Bom dia. Já estamos aqui, ó. Só eu e ele. Mãe! Oi, filho. Deixa eu ver o que é isso. Viemos aqui pro rio. O Nathan tava bem danadinho, né? Como de costume. E aí eu vim aqui com ele no rio pra ele dar uma acalmada. Brincar, gastar energia. Não tem muito o que fazer, não, né? A água hoje tá bem limpinha. Acho que não tem ninguém tomando banho pra cima. Então acaba que a água desce limpinha. Quando tem gente tomando banho mais em cima, vai descendo mais suja, tudo. E tá de boa hoje. Estamos só eu e Nathan aqui. O pessoal passando, atravessando o rio lá em cima. E a gente continua aqui. Oi! Oi! Fala oi pro pessoal. Dá oi pro pessoal. Fala oi, pessoal. Fala oi, papai. Molhou a bunda? Que tá jogando forte. Dá a mãozinha pra mamãe pra nós ir mais pra frente. Sai de cima do ar. Sai de cima do ar pra aparecer teu nome. Uma mutuca. Oi. Oi. Papai. Cuidado pra ela não pegar tudo. E aqui estamos, ouvindo o barulho da água, dos pássaros, dos grilos, o vento. Um lugar assim tranquilo, silencioso, de paz. A gente ouve vários sons, né? Vou ficar em silêncio para vocês ouvirem. Vamos fazer silêncio para o pessoal ouvir o som dos bichos. Tua mão tá cheia de areia. Lava a mão. Lava a mão. No rio, na água. Lava a mão na água. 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 Lava a mão. Só lava a mão, não entra. Só lava a mão. Lava a mão. Lava a mãozinha e vem. É pra tu lavar a mão. Lava a mão. Esfrega a mão. Isso, agora enxágua na água. Dá um abraço na mamãe.
Que é o braço mais gostoso. O quê? O quê? Coloca na areia a árvore. Vai plantar não? Vai jogar na água? Ui! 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 A areia doeu no pé, a pedrinha? Doeu no pé do neném. Oh. Dá pra ver se dá na areia? Ver se dá na água? A areia já deu, né? Vamos ver se chega na água aqui. Vamos. Cava! Ajuda a mamãe. Tá chegando. Ajuda a mamãe a cavar. Ó. Encontramos água. Isso, cava. Uma cacimba de areia. Sabe, filho, antigamente a água era bem mais difícil, água potável. E aí a gente, quando o rio secava, a gente vinha, cavava a cacimba, desgotava, tirava toda a água suja e depois começava a minar uma água bem limpinha. E era essa água que a gente levava para beber, para pôr no pote. Deixa a mamãe desgotar. Pra vir só uma água limpa. Era, filho. Ah, já tava ficando limpinho, ó, mas ele resolveu jogar terra dentro da areia. Deixa a mamãe limpar, filho. Já tá minando uma água bem limpinha em volta. Vem cá, vamos falar com o pessoal. Eu tava pensando aqui, graças a Deus que eu tô aqui, né? Que eu consigo sair de dentro de casa, fazer esse tipo de coisa com o Nathan. Eu tava imaginando se eu tivesse que passar por isso, que o pessoal que mora em São Paulo tá passando, né? De não poder sair de dentro de casa. Gente que mora em apartamento, assim, que tem que ficar dentro do apartamento, não pode, sabe, que tem criança. Imagina. Acho que eu não sei não, eu acho que eu ia surtar. Aqui tá super tranquilo com relação a isso. Oi, meu amor, eu acho que só um segundo já. Eu tenho me sentido, sabe, eu não sei nem explicar direito. Oh, sono? Mas ultimamente eu tenho sentido... Sabe quando você tá cercado de pessoas e continua sentindo que tá sozinho? Eu tenho me sentido assim há alguns dias. Sentindo sozinha, sentindo que sou uma bomba relógio, que a qualquer momento eu vou estourar. Isso que eu tenho... Isso. Eu tô do lado da minha família, eu tenho esses lugares pra fazer, pra sair com meu filho, pra não ficar direto dentro de casa. E me sinto assim. Sinto que falta alguma coisa. Sinto que alguma coisa não tá no lugar, não tá certo. De ontem à tarde pra cá eu tenho me sentido uma bomba relógio prestes a explodir. Água, filho. Água. E hoje eu acordei sentindo assim, sabe? Como que as outras pessoas não se importem com o que eu sinto. Eu sei que isso não é real. Eu sei que as pessoas se importam e fazem o que podem para ajudar, né? Mas sabe o sentimento que permanece?
Eu falo pra mim mesma, não é assim. Mas continua sentindo como se fosse. Não sei. Espera. Orar. E seguir em frente. Aí fico pensando, imagina aí em São Paulo. Presa. Dá não. Tira. Tirar. Mais uma. Mais uma. Mais uma. E acabou. Outra. Mais uma. Quer mais? Toma, mais uma. Nossa, tem que passar um montão de pedra tomar essa, bem grandona. Aqui mais uma. Mais uma, toma. Lava a mão lá na água. Oi? Água? Ai, o tanto de água, lava a mão. Tá cheio de areia? Tá com areia por todos os lados. Outra pedra? Toma. Caiu. Vem lá pra onde você vai tirar essa pedra. Então fala. Fala. Eu tava filmando, aí eu desliguei. Eu parei de filmar, né? E ele... tipo, que queria que eu continuasse filmando. Mas aí... Tu quer falar com o pessoal? Fala oi, pessoal. É oi e tchau. Oi e tchau. Prendi aqui o cabelo pra não molhar, porque eu não vou ter tempo de lavar, né? Já lavei ontem. Mais uma semana sem lavar. Cadê o nenê? Cadê o nenê? Azul!
Cadê o nenê? Azul! Cadê o nenê? Azul! A moto vai atravessar o rio. Olha a moto. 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 As galinhas ali vieram tomar água. Água. E então, pessoal, com essa linda imagem, vamos terminar o vídeo de hoje. Desculpa aí o desabafo, meio deprê. Depressão não, é só sensação de solidão mesmo. Que bate. Desculpa aí. E fiquem com Deus. Um super beijo e tchau, tchau.